Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Guilherme. Eu estou aqui para mais um vídeo no canal e jogando sobre Surf. Legal, né? Olha, cara! Eu jogo sobre Surfers há muito tempo. Meu recorde é esse. Nunca mais eu não faço mais recordes, mano, sobre. Ah, cadê meu pé? Ah, cara, eu não quero ir nesse dia aqui, nesse novo, cara. Olha o dia que feito eu peguei, mano. Economizo minhas coisas e comprei isso daqui, velho. Economizando no jogo, tipo, não usando muita chave na hora de perder. Só assistindo anúncio e eu comprei um Jake Zumbi. Ele é a mesma coisa. Tudo os personagens. Cara, esse Jake me deu azar, mas eu tinha achado ele muito legal, velho. Legal, dá de fazer uma boa gameplay, mas agora não. Mas não dá, tipo, ele é muito chato, velho. Mas aqui eu quero Ó, tem um monte de personagem. Eu quero até o mais caro. Não sei falar agora. E agora eu não quero com esse jeito não. Eu quero ir com esse. Tem jeito uma burra aqui no jogo, então eu não sei se vai funcionar. Sério, é uma burra. Tipo, eu vou mostrar pra vocês se aparecer um negocinho aqui da burra que eu vi. Ó, o bug. Nossa senhora. Olha, tipo... Vocês não entenderam ainda. Porque não apareceu com moeda, cara. Tipo, pra pular as moedas. Mas é fácil, isso eu não posso pegar. Mas eu inventei uma burda com aquilo ali que eu passei por carro. Vocês viram, né? Não, por nada. Nossa senhora. Ó, parece surfers de verdade. Mas ainda não como. Tô perdendo demais. Oxe, cara. Vou mandar voar.
Voa pra não pegar moeda, porque esse bug do jogo. Eles já corrigiram. Nossa, cara, eu achei tudo não, coisa hardcore demais, tá? Nossa, cara, mais uma moeda. Não matei ninguém. Uma moeda não mata ninguém. Mas agora duas mata. É, porque é loucura, mas uma tá de boa. Cuidado, tem muito desafio, tá muito difícil, tem muita coisa acontecendo lá no tempo. Porque nunca foi tão difícil. Bati meu recorde mundial, cara. Tá, peguei moeda, mas bora continuar, cara. Eu não vou desistir, né? Eu sei que ela não foi, mas eu já peguei tanta moeda. Se vocês quiserem que eu volte a jogar com moeda, vocês comentam aí, que agora eu vou conseguir liberar os comentários. Pode estar com comentários também. Susto, cara. Já tá infinito, né? E sorte que eu tenho infinito, que eu consegui fazer o bug que eu vejo que eu tenho infinito. Tá. Eu vou matar esse terei nessa pergunta. Ai, meu! Na partida que vem eu vou voltar a pegar medo. Cara, eu vou pegar moeda de 3 vezes, agora eu vou pegar todas as moedas. Meu Deus, que a voz bem na hora, cara. Agora é só assistindo anúncio.
daqui anúncio chato. Sai daqui anúncio. Agora não vou perder, que agora não vou ficar fazendo coisa. Eu fico mais... Vou até pegar a moeda e um coisa aqui, não era pra pegar o já tava com umas 1000 moedas com essa de pontuação. É que eu ia pegar a moeda, né? Tá, mas... Caramba, bicho. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, mas mano, eu passei de tudo isso daqui nesse vídeo. Só vou dar um tchau. Se inscreve no canal do Vai Dedar, tá me ajudando muito que... Mano, eu só tenho 2 inscritos, eu queria mais... Eu queria ter pelo menos uns inscritos, já dava uma boa coisa, né? Mas, tchau! Espero ter vocês gostado do vídeo. Então, vejo vocês a mais vídeos, ok?